Olá, meus queridos, tudo bom com vocês? Bem-vindos de volta ao nosso canal. Gente, hoje, um mês depois que eu fiz esse vídeo aqui, ó, plantando as sementinhas de rosa do deserto, eu vim trazer uma atualização pra vocês verem como que está as minhas mudinhas, tá? Filmei esse mês inteiro a atualização delas, com, de semana em semana, né? Pra mostrar pra vocês também nesse vídeo. E hoje nós vamos adubar, regar e eu vou tirar aí algumas dúvidas de vocês com as rosinhas do deserto, pra quem quer ir, né, plantar em sementinhas, tá bom? Então, ó, vem comigo nesse vídeo, tá bom? Já deixa um like aí se você gosta de rosa do deserto, deixa um like aí pra fortalecer o nosso canal e também se inscreve aqui se você for novo e tá chegando agora, tá? Fica aqui com a gente que você vai gostar, beleza? Vou mostrar pra vocês primeiro os vídeos, né, da semana, decorrer do mês, que eu fui filmando aí a evolução dela e o crescimento das mudinhas, tá bom? E depois eu vou mostrar pra vocês como elas estão agora, um mês depois, e nós vamos adubar. Bora lá! Olha aqui, gente, hoje é o quarto dia depois que eu replantei, tá? Gente, como que germina fácil. Cara, olha, já tem uma, duas, olha só, tá vendo? Três, aqui também tem uma, ó, e quatro, aqui também tem uma levantadinha, ó. Tá vendo verdinho, gente? Gente, eu vim hoje de manhã, só tinha duas. Aí eu vim aqui gravar agora pra vocês de tarde, já tem mais duas. Talvez amanhã já tenha mais ainda, gente. Eu vou filmando passo a passo pra vocês, mostrando direitinho a evolução delas até elas brotarem aqui todas do ladinho de fora. Pessoal, olhem aqui como é que estão as bichinhas hoje. Esse é o oitavo dia. Eu tô tirando esses matinhos aqui, ó, pra não confundir vocês. Pra vocês verem o que que é a sementinha, né? O brotinho, o que que é o matinho, né? Olhem aqui, gente. Oitavo dia. Olha como é que estão. Dá pra tirar essa casquinha aqui? Não dá, não. Deixa cair sozinho, né? Ah, naquela lá só consegui tirar. Deixa cair sozinho. Já brotaram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Faltam quatro, gente. Falta uma aqui e falta outras lá. Não sei se vai brotar. Talvez brote, só esteja demorando um pouquinho, porque ontem eu olhei e só tinha 10. Então agora tem 11. Então, né, pode ser que as outras venham, né? Mas o oitavo dia nós estamos assim. Eu vou trazer elas mais pra cá agora, porque o sol tá muito fraco aqui, sabe? E então eu vou trazer elas mais pro meio da mesa, pra elas pegar um pouquinho mais de sol, pra não ter o risco de estiolar. Porque essa aqui tá bem compridinha. E eu não quero correr o risco delas estiolarem, né? Olá, pessoal! Olha como é que estão as minhas meninas. Eu nem sei que dia hoje a gente vai estar passando embaixo pra vocês. Porque eu já me perdi um pouco no tempo, mas eu vou deixar o dia certinho pra vocês dessas meninas. Gente, já estão muito grandinhas. E ontem eu vim aqui à tarde, eu vi que já tava começando, né, a brotar o segundo parzinho de folhinhas delas. Então a gente já pode começar a adubar. Então amanhã eu já vou trazer aqui a adubação, a primeira adubação das rosinhas do deserto, gente. Tá coisinha mais fofinha, olha só. Coisa fofa, gente, que bom que deu certo. Algumas não brotaram, acho que não vai brotar mais, já faz um bom tempo, né? Aí, mas já conseguimos um bom resultado. De, acho que das 15, 11 brotaram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 brotaram, então só 3 que não pegaram. Foi um ótimo resultado, principalmente com a minha primeira vez. Agora sim, gente, olha como elas estão um mês depois. Olha a gordurinha delas. Como é que elas estão bem gorduchinhas. Umas engordaram mais que as outras, né? Olha só. Mas cada um vai ter o seu caule, né? Seu caudex, né? Essa aqui foi uma das últimas que nasceu. Ela tá magrinha ainda. Mas, contudo, estão bem gorduchinhas. Essa aqui também tá meio fininha. Tô fazendo a adaptação delas também, trazendo elas mais pro sol, trazendo elas mais pra cá, né? Aqui tem um limite até meio-dia, meio-dia e meia que pega sol. E agora já tô trazendo ela bem pra cá pra ela pegar bastante sol, porque eu já tô vendo que ela, ó, vocês vão notar, ó, que ela deu uma encurvadinha pra cá. Porque ela tá chamando mais sol, né? Tá querendo mais sol. Então já ela tá se adaptando super bem, a adaptação tá dando certo. Não tem nenhuma queimadinha. E elas estão se dando bem. Como que a gente faz a adaptação da rosinha do deserto, gente, da sementinha? Quando ela tá debaixo da terra, essa terra tem que ser aquecida, tá? Que nem eu disse lá no vídeo. Quem não viu aí o vídeo como plantar, vou deixar o link aí embaixo também, tá? E vai aparecer pra você no final desse vídeo.
você tem que deixar o sol aquecer essa terra aqui, tá? E sempre tem que estar úmido, porque senão ela não brota. E o melhor tempo para você plantar a sementinha é sempre no calor, tá? Evite o frio, porque senão você pode ter mais perdas. A minha aqui foram 13 que deram certo e eu plantei 15, tá? Então, foi um bom número para mim, que a primeira vez que eu plantei, gente, essa aqui então é minha preferida, é a mais gorducha. Eu adubei ela, né, nas duas primeiras adubações, com o Ford Jardim, que é bem completo, tem tudo bonitinho. E eu vi que elas responderam muito bem, engordaram legal. Agora eu vou botar um pouquinho de ureia aqui no, nesse zonzinho. Tá vendo? Eu vou até, ó, fazer aqui as covinhas, pra mim ver como que elas vão responder. E mostro pra vocês também. Que cada agricultor usa um tempero, olha, usa um adubinho, né? Cada um usa de um jeito, faz de um jeito. E eu vi a galera aí usando ureia e eu quero fazer um teste pra ver se elas vão se dar bem. E, gente, gostei muito. Vou comprar mais porque eu adorei assistir o crescimento dessas meninas. Se você não conhece a ureia, é esse adubinho aqui, gente, ó, de bolinha branca. Tem vídeo dele aqui no nosso canal, tá? Onde eu ensinei como usar, como fazer tudo direitinho aí. Se você não conhece ele ou tem alguma dúvida, o vídeo tá bem explicativo só sobre ele, tá? Vou dar aqui a adubadinha. Gente, cadê a minha água? Pra me regar isso aqui. Ah, agora que já tá adubadinho, vou regar. E daqui a pouquinho, eu tenho certeza que com a ureia vão crescer bem mais rápido. Tô doida pra comprar mais sementinhas. Ah, falando nisso, eu deixei o link de algumas lojas que vende pela Shopee. Mas essas daqui, gente, eu comprei lá na Rosa do Deserto SG, tá? Elas vieram de lá. Tem o link aí do WhatsApp deles, tá? Eles também vendem Rosa do Deserto. Tops. E eu vou deixar aí pra vocês. No primeiro comentário fixado, eu vou deixar também na descrição do vídeo, tá bom? E, gente, regadinha. Gente, elas demoram mais ou menos uma semana, tá? Pra brotar. Então, se você quiser ir plantar na sua casa, em uma semana, você que gosta, você que não tem paciência, em uma semana, imagina você põe a sementinha em menos de uma semana, já tá brotando, já tá plantando na terra. É as menininhas rosinhas de deserto. As minhas estão aqui, ó, bem grandonas, com bastante folhas. Essas foram aqui que chegaram também lá da Rosa do Deserto SG. Tem flor aqui, gente? Tá vindo floração? Não, tá vindo folha nova. O pessoal me perguntou por que eu não podei elas quando elas chegaram. Gente, eu não podei porque eu já queria ver a floração. E eu não tinha cavalo pra me fazer nenhum enxerto nem nada. Então eu falei, eu vou deixar primeiro elas pegarem. E depois eu faço aí pra frente uma poda, né, bonitinha. Que essa daqui tem dois galinhos bem pequenininhos, tá vendo? Mas em cima ela é mais compridinha. Eu não gosto tão compridinha assim. Essa daqui já tem dois. E eu não me incomodei não. Achei até que ela tá bacaninha assim. Essa daqui é a bridal buquê. Vou deixar a foto aí pra vocês verem. E essa daqui é a Black Dragon. Aí a fotinha aparecendo pra vocês. Essa daqui é aquelas mais comum, né? De semente. Essa aqui não é enxertada. Eu comprei por causa do caldex dela, que eu vi e achei bem bonito. Aí eu comprei ela na época. Ai, que beleza. Essa aqui é piquetucha também, que é um arábico. Também tá uma coisa linda. Dando bastante folhinha e ela já tinha bastante galinho, então nem fiz poda nela. Deixar só ela florir mesmo e tá show de bola. Bom, pessoal, se ficou alguma dúvida, você já sabe, né? Deixa aqui nos comentários que eu respondo pra você. Me diz aí se você gosta de Rosa do Deserto, que eu vou deixar aqui, ó, mais dois vídeos pra você assistir, tá bom? Tem uma playlist aqui só sobre Rosa do Deserto, você que gosta aí mais do assunto, tá bom? Você pode assistir, eu vou deixar a playlist aqui embaixo e vou deixar um videozinho aqui em cima pra vocês, tá bom? Um beijo, um abraço, até o nosso próximo vídeo. Tchauzinho!